Bom dia, gente. A paz do Senhor. E aí, como é que vocês estão? Tá tudo bem? A gente tá tudo bem, graças a Deus. Amanhecendo mais um dia aqui, para a honra e glória do Senhor. Um amanhecer tão lindo, gente. Eu tava ali admirando, né? O nascer do sol, como que é lindo. Deus é perfeito, né? E quando amanhece assim, ó, os pássaros cantando, as galinhas, o galo cantando, nossa, é bom demais. Eu gosto de admirar essas coisas, sabe? Passando aqui um cafezinho pra esquentar um pouquinho, né? Cozinha minha tá gelada, gente. Bora esquentar essa cozinha. Precisando acender o fogãozinho ali, ou o forno, para poder aquecer um pouco, né? Porque de manhã tá bem frio, viu? Aí, ó. O mozinho já foi tratar das galinhas, dos pintinhos. Bora lavar uma vasilhinha? Tem muita vasilha por aqui, viu, gente? Graças a Deus, né? Se tem as vasilhas sujas, é porque tivemos o alimento para comer. E basta vir aqui, ó, arregaçar as mangas e lavar, né? Já arrumei a cozinha todinha, tá tudo aqui nos trinques, graças a Deus, né? Aquela hora que eu iniciei o vídeo aí com vocês, tava bem bagunçado, mas mesmo assim eu dei início no vídeo. E agora, gente, vamos fazer uma coisa gostosa, né? Porque quando a cozinha tá limpinha, a gente sente até aquela vontade, né, de preparar algo e fazer com que a cozinha cheira gostoso, né, gente? Aquela onde todo mundo sente o cheiro de longe, né, do que você tá fazendo. Olha aí, a pia tá limpinha. Tem um coentinho aqui, ó, que o mozinho teve que arrancar lá da horta, porque ele teve que plantar mais coisa lá no canteiro, aí ele arrancou. E eu vou usar aqui no preparo da nossa receita de hoje. Aí eu vou só forrar essa mesa aqui agora, porque vai ser preciso deixar ela bem organizadinha. Eu tirei o forro dela. Tirei o plásticozinho também. Vou colocar esse que eu tenho. Acho que tá certo, até já. Aí, prontinho. Bem bonitinho. Bora aquecer essa cozinha agora? Gente, eu vou colocar fogo aqui no nosso forno a lenha. Já até tem lenha separada aqui. Mas primeiro eu vou tirar um pouco das cinzas que fica aqui dentro. Vou mostrar vocês de perto. Porque muita gente pergunta, né? Como que é, né, Banzé? Né? Aí, gente, aqui dentro do forno, toda vez que a gente usa, sempre fica esse monte de cinza, só que aí agora eu não vou tirar tudo, não. Vou tirar só um pouco. Vou usar aqui essa pá. Vou
tirando. Aqui tem esse excesso, né? Ó. Aí, agora eu não vou, eu vou deixar assim mesmo. Já tirei até bastante. Depois eu vou tirando mais. Vou deixar essas cinzas aqui de lado por enquanto. Agora, pegar as lenhas. Eu vou colocar essa maior zona aqui, ó. Tá vendo? É pau velho, gente. Casca seca. Às vezes não dá nada nesse trem, né? Aí. Ó, gente. Tá vendo aqui que isso aqui é madeira de caixote. Então, com elas mesmo eu vou conseguir acender o forno. Coloquei aquela torona ali, assim, de lado. E vou colocando essas mais finas de caixote. Aqui assim, ó. Vou colocar a ponta dela virada. Então, com qualquer pauzinho que tiver aí, gente, consegue pôr fogo aqui. O forno, ele esquenta rápido. Vou pegar uns papel que tiver ali e colocar aqui já para poder acender. Ó, faz tipo uma casinha. Eu deixo até um assim, aqui, ó, saco de café. Vou colocar aqui no meio. Eu reaproveito tudo, porque isso aqui ajuda a pegar o fogo mais rápido. Aí aqui, vou pegar dois pedaços de papel toalha só. Vou enrolar ele. Esse aqui é o jeito que nós fazemos aqui, tá? Sabe, gente? Cada um tem seu jeito de acender, de fazer, né? Vou enrolar aqui a pontinha. Não sei se vocês estão conseguindo ver que eu tô com uma mão só. Acho que deu pra entender. Fiz tipo um negocinho assim. E aqui em cima a gente tem um óleo, que já é óleo velho. Aí eu coloco aqui. O bozinho fez um furinho aqui nessa garrafa. Ó, vou colocando meio que de lado, assim, pro óleo cair devagar. Não é que você vai encher isso aqui de gordura, sabe? Mas é que o papel, ele tem que absorver a gordura, que aí o fogo demora mais. Tem outro jeito de acender? Tem, mas nós achamos melhor esse aqui, né? Ó. Agora, vou pegar o isqueiro aqui. Bora colocar o fogo lá. Acho que eu nunca tinha mostrado pra vocês como que nós acendia o forno aqui, não, né, gente? Eu mostrava já aceso. Tipo isso. Aí depois vai ajeitando essas madeirinhas aqui. Deixa eu colocar o fogo aqui primeiro. Tá vendo lá? E eu colocando fogo lá, esqueci, né, de tirar as coisas daqui de dentro. Sempre tem, gente, aqui, ó. Até coloquei essas cascas de ovo aqui, que é pra gente triturar elas. Já tá bem sequinho, ó. Quer ver? Ó. Que eu tinha acendido o forno na mozinha que eu ia fazer biscoito. Aí eu peguei, já peguei as cascas de ovo, ó. E pus pra secar. Isso aqui eu vou triturar elas e colocar dentro da ração das galinhas. E também dá pra colocar no adubo. Então, toda casca de ovo que você tiver, ó, aproveita. Forno quente aí, coloca. Fogão já tá aceso, gente. Olha, a torona que tá aí agora. Daqui a pouco isso aqui queima rapidinho, viu? Então, agora, eu já tô aqui com os ingredientes separados, porque eu vou preparar agora uma torta de frango. Aí vou começar aqui pelo recheio. Já tem um frango separado aqui que eu cozinhei. Ó, que eu cozinhei, já tá desfiadinho. Todos os temperinhos que eu vou usar, tem o frango, tem um tempero de coentinho, pimenta de cheiro e mais coisa aqui junto, molho de alho,
alho granulado, chimichurri, páprica defumada, açafrão, sal e óleo. É esse aqui que eu vou usar. Vocês vão ficar aqui. Começar aqui, gente, pelo óleo. Todo mundo praticamente já sabe preparar, né, o recheio é a gosto. Vou colocar um pouquinho de alho granulado. Eu gostei demais desse alho granulado aqui, ó. Ele dá um sabor muito bom na comida. Um pouquinho de chimichurri. Eu já vou colocando tudo junto já, gente. Eu não espero nada, não. Páprica. Açafrão. Como eu não temperei o frango, não coloquei sal na hora de cozinhar, eu já vou colocar aqui também. Por último não, né? Eu vou colocar depois um molho de alho. Vou colocar aqui uma colher desse tempero. Temperinho. E o molho. Você tá conseguindo ver direitinho aí, porque a câmera ela não abaixa mais aqui, sabe? Fiz tipo um molhozinho mesmo. Agora eu já vou colocar o frango com as mãos limpas, né? Pera aí que mamãe já vai. Eu cozinhei dois peitos de frango, então não vou colocar tudo aqui, apesar de que eu vou fazer uma torta grande. Aqui com tempero. Se tiver sem sal, eu acrescento mais. Vou acrescentando. Pode colocar molho de tomate também. Olha só como é que tá ficando o nosso molho, gente. Aqui não precisa nem refogar mais nada, não, porque o frango ele já tá cozidinho, né? E ficou super temperado, viu, gente? Aí agora eu vou colocar um pouco de água, não vou colocar muito, porque eu não quero esse molho muito aguado, sabe? Quero ele molhadinho, mas não aguado. O mozinho foi ali pegar um quentinho de bolinha pra poder colocar aqui, dizer nele que o trem tá cheirando, mas pra ficar melhor ainda, tem que ter o quentinho. Oi, gente, pode ser eu. Deixa eu ver o quentinho que você colheu lá. Tá começando agora, né, mozinho? É. Daqui uns dias tem bastante, se Deus quiser. É. Ó, o quentinho moído. Vou misturar ele aqui. E agora eu já vou colocar um pouquinho de água. Vocês viram que eu não coloquei corante, né, gente? Eu já coloquei o açafrão. Tá bem molhadinho, ó. Só que não tá que tem aguado, sabe? Tá no jeito. Agora, desligar aqui. E bora preparar a massa, né? É, gente, eu acho que eu tô caducando mesmo, viu? Porque eu falei que vocês naquela hora que eu ia colocar o pontinho que vos arrancou lá na horta, eu esqueci. Mas vou colocar aqui agora, só dar uma misturadinha, porque isso aqui não pode faltar, não. O mozinho tava ali lavando o carro, né? Aí ele já veio de lá pra cá. Nossa, tá cheirando demais. Tá mesmo, mozinho? Cheirou, viu? Esse temperinho faz a diferença, viu, gente? Nossa. Ajuda demais. E com o quentinho que agora acabou não de colher ali. O segredo é a cozinheira fazer com amor. É, também, né? Não
adianta nada os quentinhos, temperinhos, saber manusear também, né, gente? Com certeza não. Aí agora a gente vai fazer a massa. Eu vou ali pegar o liquidificador. Agora, gente, no liquidificador, vou colocar aqui 4 ovos. Gosto de colocar mais os líquidos primeiro. Eu acho que ajuda a bater, né? Ainda mais meu liquidificador que é fraquinho, né? Esses ovos que eu tô usando, eles são médios, não é grandão e nem pequenininho demais. Guardar a casca, colocar fora. Vou colocar aqui 2 xícaras de leite. Essa xícara minha tem 240 ml. Essa massa é uma massa bem grande, sabe? Quero fazer um tabuleiro bem grande. Se precisar de mais, eu vou fazer mais uma. 2 xícaras de leite. Vai 1 xícara de óleo, só que, gente, meu óleo... Olha só meu óleo. Como eu preciso fazer comida e meu óleo acabou, vou colocar 1/2. E, ai, espirrou na minha cara. E vou colocar aqui algumas colheres de margarina. Não tem problema não, usa o que você tem, que... Colocar 2 colheres bem cheias de margarina e 1/2 xícara de óleo. Na verdade, era 1 xícara cheia de óleo, né? E o sal, vou colocar uma pontinha assim, ó, de sal na massa. E eu vou experimentar, porque a margarina também, ela já tem sal, né? Vamos bater. Se o seu liquidificador aguentar, aí você pode bater tudo no liquidificador, até o trigo, tá? Só que o meu aqui já começa a dar um cheiro de queimar. Ai, gente. Aqui eu vou colocar mais ou menos umas 3 xícaras de trigo. Bora ver aí até dar o ponto. Mozinho tava ali ralando queijo, que eu vou jogar queijo também, viu, gente? Isso vai dar, mozinho, ó. Rala tudo. Ah, eu acho que... Acho que dá, porque espalha bem, né? Porque tá bem... Mas você vai guardar esse restinho de queijo? Uhum. Pra... Por que você fala? Vou guardar pra nós fazer outra gambiarra aí. Outra gambiarra? Teve muita gente me perguntando, porque às vezes a gente fala assim e acha que as pessoas já conhecem. Falou assim, no vídeo que a gente fez do biscoito. O que é queijo curado? Eu não sei o que é queijo curado. É queijo parmesão? Me confundindo, sabe? Não é. Queijo curado é queijo da roça mesmo, gente. Esses queijos que faz... Duro mesmo. Duro, que deixa... É, tem uns que... Minha sogra mesmo deixa dentro da geladeira ele... Sem... Me fala, sem saquinho, sem nada, sabe? É. Ele vai curando mesmo. Curando, que chama assim, ó, gente. Ele vai ficando bem amarelinho e bem durinho, ó. Esse é o queijo curado. Esse aqui... Pra comer assim, igual come fresco, não é bom não. Esse aqui é bom pra fazer receita mesmo, que aí fica bem fininha. Fininha, fininha. Queijo. Bom demais. Né? Ó, mozinho, coloquei mais um pouquinho de sal aqui, porque eu experimentei esse líquido, tá? Sem sal. Aí, gente, ó, bora colocar a farinha de trigo. Vou pegar ali o fouet para poder misturar melhor. Vai ser mais ou menos umas 3 xícaras cheia. Aí nós temos que ver o ponto, né? Ó, o fogo tá... chega até estralando lá. Você colocou mais? Ó. Vamos colocar mais? Fazia dessa torta aqui quando eu morava lá em Belo Horizonte. Então eu fazia muito, porque era uma coisa muito rápida de fazer e meu amigo sempre gostou, toda a vida. Não foi? Foi de frango, de salsicha. Nós fazia de salsicha também, você vai? Fazia.
Bom demais. Muito bom. Uai, se faz desse jeito, então pode fazer de carne moída, né? Dá, uma delícia, de qualquer jeito dá pra fazer. Carne moída, eu lembrei de lasanha. Ai, eu tô com uma mãe de vontade. Derramei, foi muito. Tem nada, não? Aí eu gostava de fazer, todo mundo comia. Aí depois que eu vim pra cá, eu acho que eu fiz só uma, foi duas vezes, não me engano. Não foi, mas eu acho que aqui eu fiz poucas vezes, não foi? Foi. Mas acho que foi de salsicha. Foi de salsicha, né? Foi. Essa de frango também é uma delícia. Ó, gente, essa torta você pode bater todinha no liquidificador. Ou na batedeira também, acredito que dá certo. É só deixar a massa homogênea, lisinha. Vou colocar o restinho aí, ó. Foi 3 xícaras certinho, de 240. Terminar de mexer. Por último, o fermento, que não vou esquecer mais, não. Essa história, nossa. Não vou esquecer o fermento, vou deixar um restinho aqui. Tem uma mulher também que comentou, você viu, mozinho? De quê? Que ela faz o bolo, depois que ela vê que não tá crescendo, que ela lembra. Esqueci o fermento. É sempre assim. A massa não ficou bonita. Ficou? Tem que render. Eu acho que essa aqui não vai... Dá um fim nela daqui a pouco. Nossa, eu mesmo tô com muita vontade de comer dela, assim. Daqui a pouco eu arrumo essa bagunça. Agora eu vou untar a forma, gente, com óleo mesmo. Vou jogar um triguinho, né? Vou fazer um bolo e jogar a massa e vou montar. Aqui é fácil, né, gente? Aqui a gente joga, coloca uma camada de massa. Meu tabuleiro é bem grande, então vou ter que dar uma espalhada aqui com a espátula para ajudar. Ó. Vou dar uma batidinha. Que aí ela tá ótimo aqui. Vou chegar aqui um pouquinho. Agora é a última camada. Vamos espalhar bem. Parece que ainda foi pouco, né, gente? Queijinho ralado por cima. Opcional também. Agora bora colocar pra assar. Deixa eu posicionar aqui o meu tripé, porque eu também estou gravando lá pro Instagram. Olha aí, você está vendo ao vivo e a cores a gravação. Vou gravar aqui. Essa torta... Provavelmente ela vai assar aí mais ou menos uns 30, 40 minutos, né? Até que ela fique bem douradinha. Vou colocar em cima aqui. Vamos aguardar, né? Já vai tirar a torta ali, gente. Já tá pronta. A primeira, né? A primeira, a segunda ainda tá no processo de assar. Ainda. Porque eles não sabem que eu fiz a segunda, não. Ó. A segunda eu fiz foi depois. Bem assadinha, né? Ela assa, o nosso forno assa mais no fundo, gente, do que na frente. Mas nós olhamos aqui, tá bem assadinho mesmo. Aí a outra, olha aqui, mostra aqui dentro. A outra, gente, eu fiz naquela forminha lá, tá vendo? De bolo mesmo. Não tá boa ainda. Não tá boa. Ela, acho que ela vai demorar mais um pouquinho pra assar. Essa aqui assou mais rápido. Mas tá cheirando demais. Demais, demais. Hum.
Gente, enquanto a outra torta termina de assar, eu já desliguei o arroz lá pra ficar pré-cozido, né? Eu vou ali arrancar uns tamarindos mais mozinhos pra gente poder fazer um suco bem fresquinho, né? Super natural. Só que eu vou arrancar pouco, gente. Olha aí, o pé de tamarindo tá lotado. Só que ainda não é todos que estão maduros. Alguns ainda tá verde. Aí a gente vai arrancar. Tem que pegar aquele negócio lá, mozinha. O ganchinho fica mais fácil. Pois é, mas com um ganchinho eu falo, eu trouxe até uma bacia aqui, ó. Sacode pra ver que eu vou catando. Cuidado. Caiu. Só esses aqui pelo jeito pra fazer suco, porque é azedo demais. Não precisava nem desse bacião. Ixi. Olha isso aqui, ó. Hã? O tamanho desse. Cadê? Falta mais um desse aqui, ó. Não precisa de muitos, não, moço, porque esse aqui é muito azedo. Eu mesmo não gosto de suco forte dele, não. Vai, pra mim tinha caído mais. Hum? Tem que colher ele logo. Porque perde, passa do tempo. Aqui o tanto aqui, ó. Esses aqui tá pequenininho. Oi, gente, ó. Eu e o mozinho tá olhando aqui. Ô, mozinho, se tiver verde é minoria, mas ó. Não, tá no ponto. Tá no ponto já. Não. Ó, hoje nós vamos ter que fazer a colheita dele, gente. Hoje ou amanhã. Bora ver se vai dar. Todos que você arranca, ele já tá bom, ó. Bonzinho. Tô arrancando aqui assim, ó. Não precisa nem. Tá bom. É, bora levar só esses aqui. Mais tarde a gente já faz a colheita de todos. Aí, ó, a quantidade. Bora descascar ele. E bater. Aí, gente, ó, quem vai me ajudar a descascar os tamarindos? Oi, gente, a parte senhor, tudo bem com vocês? Tava lá dentro cuidando da irmãzinha dela, que não tá passando bem, né, Dora? É. Enquanto mamãe tá aqui preparando o de comer pra nós. É. Como que descasca? Mostra aí. Aqui, você pega, vou pegar outro aqui pra vocês verem. Você pega um tamarindo, pega um mesmo e aperta ele assim, ó. E vai tirando a casca. Ele tá tão bom que com uma mão só eu tiro, ó. É mesmo. Já é época de tamarindo, né? Ó, aí eu consegui tirar essa carcaça aqui. Ele ficou só assim, ó. Eu bem consegui. Pode ir jogando ali, Dora, porque aí. Nossa, eu só vou bater. Olha esse aqui de dois. É. Ai, eu tô com muita fome, muita vontade de comer aquela torta. Tá cheirando muito. Também tô com muita vontade. Parece que tá uma delícia. Uhum. Eu tenho certeza. Certeza. Esses mais durinhos é um pouco mais difícil. Uhum. Hoje não. Ah, esse aqui tá verde, ó. O único verde que eu encontrei. Gente, ó, descascamos esses aqui. Vou colocar aqui no liquidificador. Por enquanto, a Dora tá lá fora descascando o restante. Vou colocar aqui e vou só dar o pulsar. Aqui, Dora, a vasilha. Obrigada. Ó, aguinha gelada.
aqui, ó, é só o puxar. Pronto, gente, já bati. Ó, fui só puxando. Segura o liquidificador aqui, Dora, põe a mão aí. Aí. Agora vamos... Segurei pra mamãe, que eu tô com uma mão só. Você vê que tem uns que ainda nem terminou de bater. Ó, ainda tem pouco, ó. Não tem problema, não. Esse aqui. Tá vendo que ainda tem pouco? Uhum. Colocar mais água. Com certeza vai bem mais água aqui, viu, gente? Porque tá bem azedo. Pode até lá encher essa garrafinha lá pra mim, agora essa rosa. Ó, tá vendo que deu pouco porque eu coloquei pouca água. Coloquei mais ou menos 1,5 litro, gente. 1,5 litro, mais ou menos? 1 litro de água. Ó, tem muito pouco aqui ainda. Mas não vou bater mais, não. Vou misturar só aquilo ali, ó. E ficou pronto, gente. Agora bora saborear, né? Porque já tem gente doida aqui querendo. Luzinho, você podia ir colocando os arroz. Aí eu vou cortando a torta e colocando. Dá o outro prato lá, Dora. Bora cortar. Ó, eu fiz essa e essa daqui. Só que... Qual que você acha que a gente come agora? As duas. Bora nessa aqui, né? Uns pedaços bem generosos pra nós. Nossa, tá cheirando, viu? Demais. Aí, gente, nós vamos comer arrozinho com torta. Olha, gente, mostrar de pertinho pra vocês, ó. O frango, ele ficou bem molhadinho. Bem gostosinho, ó. E a massa também ficou super fofinha. Agora a gente vai almoçar. Delícia. Família não gostou não, né, gente? Ó, apaixonou pela torta. Eu acho, assim, que essa torta foi uma das melhores que eu já fiz. Acabei de comer aqui mais 2 pedaços na janta. E, gente, tá uma delícia mesmo. E a outra, gente, ó, tá aqui dentro do forno, mas o forno não tá aceso, né? Mas aqui, ó, tá morno, porque o forno, ele demora, né? Olha aqui, ó, tá cá morno ainda. Essa daqui... Eu vou deixar ela, mas eu acho que vou ter que levar ela pra geladeira, né? Tenho medo dela perder. Amanhã cedo a gente vai tomar um cafezinho. Que delícia! Não precisa nem falar, né? Eu comecei o vídeo com a pia cheia. E olha só a quantidade de vasilha, gente. Depois daquela hora, eu não mostrei pra vocês a gente... tomando nosso suco, comendo, sabe, gente? Porque Sofia, ela não tava se sentindo muito bem, sabe? Desde, já tem uns 2 dias que ela tá com a garganta inflamada. Tava tossindo bastante, levei no médico, a garganta dela tava bem inflamada mesmo. E aí eles passaram medicamento. E aquela hora que eu tava gravando pra vocês, não sei se vocês viram aí, ela até chamando, né? E naquele momento, gente... Ela tava me chamando e eu a Isadora que tava lá com ela pra mim, que não tava no quintal cuidando das outras coisas. E eu tava até com a cara um pouco abatida, né? Mas você sabe como é que é. Mãe é mãe, né? A gente acaba sentindo mesmo. E aí, Sofia, como é que você tá se sentindo agora? Tá melhor? Tô.
E a torta de mamãe, o que você achou? Eu achei muito bom. E, gente, eu comi 3 vezes de... Torta. Torta de... Frango? Frango. É, à tarde. Depois... Aquela hora você comeu foi 2 ou foi 3? 3. 3? Eu achei que tinha sido 2 pedaços. E agora? E agora? Aquela hora eu comi... Começa direito. Essa hora? Vai, fala. Aquela hora você comeu 3 e agora você comeu 1. Uhum. Então, no total, você comeu 4 pedaços de torta. Então, a torta de mamãe tá aprovada? Sim. Tá gostosa? Sim. E o suco de tamarindo? Eu gostei muito. Tá fazendo? Não. Tá vendo, gente? Criança é sincera, né? Eu gostei demais também. Nossa, Deus. Mozinhos adoram, então nem se fala. Agora sim! Acabei de lavar tudo, gente. Tinha muita vasilha, né? Porque era do almoço, aí tomamos café também. E ali, ó, fogão tá aceso ainda. Tô fazendo um arroz pra me adiantar pra amanhã, porque amanhã é domingo. Amanhã cedo a gente vai pra escola bíblica dominical, né? Pra igreja. Então eu gosto de adiantar as coisas. E amanhã cedo também, antes de ir, eu vou dar uma ajeitada no meu cabelo. Então, pra não se atrasar, né, gente? Então, é bom adiantar. Então, ó, vou dormir com a pia limpinha. Mas não vou finalizar esse vídeo agora com vocês, porque amanhã cedo, antes de eu ir pra igreja, eu quero mostrar um negocinho pra vocês, tá? Então, boa noite e até amanhã. Acordou a Margarida. Gente, bom dia. Dia seguinte por aqui. Já tomei meu café. Já fui lá, arrumei meu cabelo. E, gente, Sofia deu febre à noite, vocês acreditam? Essa noite dormiu eu com Sofia na minha cama. E aí, mozinho dormiu com Isadora lá no colchão. Porque, gente, ela tava dando febre e eu tava medicando ela, olhando certinho a temperatura e tudo, né? Mas, graças a Deus, a febre já passou e ela tá dormindo ainda. E agora eu vou mostrar pra vocês o que eu falei que ia mostrar ontem, né, gente? Tcharam! Pra quem acompanha a gente lá no outro canal, já sabe da novidade que vai ter aqui na Rocinha Querida. Gente, olha aqui, um viveiro que mozinho fez. Nós vamos criar codorna aqui também, gente. Olha só que coisa mais linda que mozinho fez. E quem quiser saber mais detalhes sobre esse viveiro, ele fez reaproveitando tudo que a gente já tinha aqui, acho que, se não me engano, ele gastou apenas R$ 20, que foi que ele comprou prego, comprou algumas pequenas coisas que estava faltando, mas do restante, gente, não gastou mais nada, sabe? Então, foi tudo reaproveitado. As codornas vão chegar essa semana. Então, para quem não acompanha a gente lá no outro canal, que se chama Família Rosinha Querida, tá? Vou deixar o link aqui também. O mozinho vai explicar... É, vai gravar, né, porque explica, ele já explicou sobre os detalhes aqui, e ele vai gravar a chegada das codornas, os cuidados, enfim, gente, nossa, e eu também vou mostrando por aqui algumas partes, né, e vai ser isso aí. Eu só sei que eu estou muito feliz com essa super novidade aqui, porque a gente tem as galinhas poedeiras, e a gente queria um outro animalzinho, né, vamos dizer assim, outra ave que também seria bom para produzir ovos para a gente também, as codornas também, para a gente consumir a carne. Então, a gente lembrou da codorna, a gente já criava lá em Belo Horizonte. Era tão bom, sabe, se a gente criava numa laje, assim, que na casa que a gente morava era tipo apartamento. E aí, tinha uma parte, tipo um negócio que guardava bagunça, assim, na parte de cima. E nós não guardava bagunça, nós criava a codorna lá. Tinha ovinho todo dia... Enfim, gente, nossa, que maravilha. Eu espero muito que vocês tenham gostado de nos acompanhar mais esse vlog, tá? Deixe sugestões de vídeo aí pra gente, que a gente vai gravar com muito, muito carinho. E aqui, gente, ó, olha lá, um monte de caretinha de caju. Tem caju ali também, só que aqueles que tá ali, tá verde ainda. Tá amadurecendo, aí quando amadurece, os macaquinhos, né, o soninho já vem, corre e come. Eu não importo não, deixa eles comer mesmo, porque os bichinhos tá com fome. Eu fico com dó, sabe? Quando não tem, esse fica no, na árvore mesmo, comendo o tronco. Quando eu tenho algum outro tipo de fruta, eu coloco pra eles, esse também come. Água, tem uma vasilha ali cheia de água, eles também bebem. E é isso, gente, ó. Beijo grande no coração de cada um de vocês. Fiquem todos na paz. Te espero no próximo vídeo. Tchau, gente!